Fudge. Tá gravando? Fica falando alguma coisa. Tá gravando. Vai pra Globo? Vai pôr na Globo depois? Vou. Não, mostra ainda o tanto que de mato que eu tenho que cortar. Assim, ó. Vai, mostra o pau. O mato que foi devagar, senão fica estranho. Tá aparecendo o pau. Hã? Mostra a cabaça pendurada no baralho. Ai, leva pra Posso descer? Hã? Posso descer? Aí mostra que eu tenho que cortar tudo isso aqui ainda. Vai devagar, senão fica ruim. Não faz assim rápido. Papai, dá tchau.